Eloy. Vamos conversar. Então, é agora. Tá pronta? Sim, eu acho. É bastante barulhento. Você nunca esteve tão perto antes. Acho que tudo fica maior de perto. Logo vai se tornar familiar. O seu lar. Eu não teria certeza. Procure pela grande matriarca Tirsa. Ela vai ajudá-la. Mais alguma pergunta? Tem certeza de que vão me deixar entrar? Eu já falei, Eloy. Pela lei, as crianças exiladas podem correr na aprovação. E todas que passarem se tornam valentes e não são mais exiladas. Eu sei disso. Mas nem todos seguem a lei como você segue, Rost. Tenha fé, Eloy. A tribo vai honrar o seu direito. O que devo esperar quando eu entrar? Você vai encontrar pessoas celebrando e comendo. Mais do que você já viu num só lugar. Nenhum vilarejo se compara ao coração da mãe. É o lar das grandes matriarcas. O centro da vida dos Nora. A joia da terra sagrada. Dê um tempo. Vai aprender a gostar. Assim como eu. Quando fazia parte da tribo. Mais alguma lição antes de eu entrar? Não. Você aprendeu as lições que a natureza tem a ensinar. Foi você que me ensinou, não a natureza. Porém, não sei se meu arco e lança vão ajudar muito lá dentro. É com o arco e lança que você vai conseguir o que tanto procurou todos esses anos, Eloy. Respostas. Estou pronta para isso. Te vejo em casa daqui uns dias. Você não vai me achar lá, Eloy. Aqui. Pegue isto. Para se lembrar. Por que está falando como se eu nunca mais fosse te ver? Não. Não. Você deve ficar com a tribo. E eu sempre serei um exilado. Mas eu disse, isso já está resolvido. Eu vou te visitar em segredo. Eu que vou infringir a lei, não você. Você nem precisa falar comigo. Esse apego comigo só vai te atrapalhar. É o meu desejo que você abrace a tribo. Você viveu isolada por tempo demais. Eu nunca vivi isolada. Pelo seu bem. Preciso ir onde você nunca vai me encontrar. Isso é um adeus. Não, não é. Você me ensinou a rastrear. Aonde você for, eu vou atrás. Não dessa vez. Dessa vez. E toda vez. Estarei usando isso quando achar você. E a mãe de todos te abençoe, Eloy. E a você. Vou ter que deixá-lo ir. Por enquanto. Primeiro, aprovação. Depois verei onde os rastros dele levam. Dê-me a volta, exilada. Ou morra. Você decide. Saiam! Saiam! Valentes, afastem-se. Ela é bem-vinda aqui. O coração da mãe está aberto, criança. Venha. Juro, nem todos Nora são rudes como esses idiotas. Você é Tirsa? Quem mais eu seria? Agora venha. Há muito tempo que eu espero por este dia. É mesmo? Ah, sim.
Mas no momento eu vou ter que partir. Tenho outros forasteiros para proteger esta noite. Você, o quê? Enviados de outra tribo, os Karja, vieram assistir à aprovação e como os Nora odeiam os Karja. Karja? É esse o meu problema. Falamos mais tarde. Nesse meio tempo, aproveite o festival. Ah, descendo ali pela direita, você vai encontrar alguém que mal se aguenta para te ver. Mas não conheço ninguém aqui. Tente dizer isso a ele. Nos falamos depois. Que a deusa te proteja. O que tá rolando? É você, não é? Por aqui. É Aloy, não é? Eu me lembrei do seu nome direito. Você é o velho amigo de que a Tirsa me falou? Não te conheço. Estou vendo que não me reconhece. Bem, faz mesmo muito tempo. Tebe é meu nome. Você era uma criança quando me salvou de um rebanho de máquinas. Eu me lembro. Você tentou me agradecer. Nunca me esqueci daquele dia. Esses anos eu torci para vê-la de novo, se viesse correr na aprovação. Como pode ver, eu acabei não me tornando um caçador. Sirvo a tribo como um costureiro em vez disso. Um criador de vestuários e armadura. Em preparação para este dia, eu criei um traje para você. Espero que goste. Quanto vai me custar? Custar? Nada. Considere como gratidão pelo que fez anos atrás. Bem atrasada. Aí. Parece que serviu bem. Obrigada, Teb. Eu nunca tive algo desse tipo. Bom, é seu. Vai perceber que oferece mais proteção do que o que está usando. Todo traje oferece alguma vantagem. É sempre uma escolha. Enfim, não vou mais te segurar. Vá para a cabana das matriarcas, se quiser ver a Tirsa. Saberá quando a vir. Uma construção de madeira com uma multidão do lado de fora. Tirsa disse algo sobre enviados de outra tribo? É, isso irrita a multidão. Karja visitando nossa terra sagrada pela primeira vez em anos. Imagino que tomates vão voar, talvez pedras. Espero que lanças não. Em todo caso, fique atenta. Olá, Aloy. No que está pensando? Tchau por enquanto e boa sorte na aprovação.
Acho que eu devia ter falado aquela última coisa. Ou a coisa antes. É claro que Basti vai vencer. Olha só pra ele. Eu deveria ir pra cama. Eu gosto muito mais disso do que da aprovação. Por que você tem que ficar escalando as casas? Eu vou ficar aqui por um tempo. Interessante. Desce já daí! Agora! Ah, é bem isso que você quer, não é? Prestem atenção. Pois essa história será contada por vocês quando eu partir. Eloy, por aqui! Karst? O que está fazendo aqui? Cuidado! Finja que não me conhece. Eu não devia negociar com exilados lá fora, se lembra? Como pude esquecer? E que generoso você falar comigo agora. Não seja assim. Sabe bem que vou torcer por você na aprovação amanhã. Quero só ver a cara de algumas dessas pessoas quando vencer. E se precisar de algo de última hora, conta comigo. Tá bom, então. Tenho que ir. Boa sorte amanhã, Eloy. E vamos abençoar a aprovação. Mas primeiro, temos convidados a receber. Por 2 anos, estivemos em paz com os Karja. É hora de reatarmos laços de comércio com Meridiana. Estes enviados vieram até nós com um aceno de paz. Paz? O que é paz? Hã? Um anúncio de gratidão feito pelas mãos do Rei Sol Atlas. Matam o escravizo, cara! Ei, ei, não joguem fruta, Nora. Nora, fiéis, não joguem fruta. Sou Oceran, não Karja. Então vou ser bem direto. O 13º Rei Sol era um Bunga assassino. Ele era um tirano e um monstro. Atacou minha tribo atrás de sacrifício, igual atacou vocês. Minha própria irmã foi levada. Eu odiava os Karja. Mas o 13º rei já morreu. 2 anos atrás. E quem o matou? O 14º. Não porque ele desejava o poder, mas porque alguém tinha que pôr um fim nas atrocidades do pai dele. A mensagem que o pobre clérigo pretende ler são desculpas, direto da boca do 14º rei. Então peço, não podem lhe dar ouvidos. Muito obrigado. Um anúncio de gratidão escrito pelas mãos do Rei Sol Avad, 14ª luminescência dos resplendorosos. Parece será que tá os Karja naquele... vieram fazer reparações? Eu não vou negar essa chance a eles. Dispositivo desconhecido detectado? Como assim? Ele usa um foco igual ao meu. Enquanto os frutos de sua criação assumem o... Onde ele achou um foco? Unimos as suas preces para que eles sigam. Então é pra gente esquecer. Ele usa um Karja foco fizeram com a nossa igual tribo? Ao meu. Mãe de todos, dê-me força. Em seu enlace,
Eu não vou onde deixar. Ele achou um foco? Você é a única outra pessoa que já vi usando um foco. Onde conseguiu o seu? O quê? Uma nora? Usando um desses? É impossível. Sua tribo teme os locais antigos. Os proíbe. Por que sou como os outros, Nora? Ora, acho que não é. Se você for explorar as ruínas do mundo metálico... Ah! O que houve? Desculpe-me. Ah, um defeito. Olhei. Fazendo amizade com nativos, é isso? Eu já volto. Espera. Não. Ah, depois falamos. Tenho que ir. Uou. Acho que a ressaca está pior do que pensava. Ei, você tem o mesmo treco que o Olin tem na cabeça. Desde quando essas coisas entraram na moda? Ele se chama Olin? Quem é ele? E onde ele conseguiu um desses? Ah, ele é só um chupim com amigos muito importantes. Passa metade do tempo escavando artefatos e a outra bebendo e jogando. Quanto ao treco, eu acho que escavou em algum lugar. É só uma joia estranha que ele põe na cara. Ah, sem ofensa. Fica ótimo em você. Quem mais você sabe sobre o Olin? Ele é tão interessante assim? Estou ficando com ciúmes. Bom, ele vasculha as terras por ruínas, escava coisas e vende para os nobres. Quando não sucateia, está sondando. É o tipo de habilidade que procura no cara que guia sua expedição. Eu o conheço há alguns anos. É um companheiro leal, cuida da família, aguenta beber muito bem. Eu gosto dele, mas tirando isso, nada mais a dizer. Achei que seu amigo ia receber uma chuva de frutas, mas você acalmou mesmo o povo. Valeu. Eu não sabia se ia conseguir. Os Nora ainda estão bravos com os Karja pelos ataques rubros. Mas quem pode culpá-los? É melhor eu seguir para a bênção. É. Olha, talvez eu não devesse dizer, mas é óbvio que você não pertence a esse fim de mundo. Digo, você é esperta, obviamente, é talentosa e... Bem, olhe para você. Ah, do que você tá falando? Você já sabe. Se um dia visitar a Meridiana, me procure. Eu te apresento o lugar e umas pessoas. Seria uma vida nova, se você quiser. Eu até te apresento para minha irmã. Ela conhece muito mais gente do que eu. Você não disse que ela foi capturada e morta pelo último Rei Sol? Ha! Capturada, sim. Morta, não. Precisa mais que alguns Karja para matar a Ursa. Ela escapou e agora é capitã de toda a vanguarda. É uma história e tanto. Talvez eu te conte qualquer hora com um drink. Enfim, eu tenho que ir para aquele lance da bênção, então... Te vejo por aí, será? Você não tem que ir na bênção? Falamos depois. É a deusa que deve julgar os Karja, não eu. O passado tem que ficar no passado.